Olá, espero que todos, todas e todos vocês estejam bem. Me chamo Evandro Jair Duarte, eu sou um homem de 1,69 m, pele branca, de quem não pega muito sol, cabelos castanhos, estou usando um óculos, tenho olhos castanhos e estou usando uma camiseta do evento do ano passado, então 37, painel Biblioteconomia em Santa Catarina. E acompanharei vocês ao longo desta manhã nas apresentações de trabalhos dos eixos Diversidade e Agenda 2030, Acesso à Leitura e Agenda 2030, Relações Étnico-Raciais e Agenda 2030 e Bibliotecas Verdes e Sustentáveis. Infelizmente, no eixo Desigualdade Social e Agenda 2030, não tivemos submissões de trabalhos. Mas seguimos. Antes de iniciarmos as apresentações, lembramos que quem nos assiste pode interagir com o chat, né, o chat que está aí ao lado. E no caso das perguntas, vocês podem enviar no campo perguntas. Assim facilitamos a nossa comunicação e abrimos para o diálogo ao final de todas as apresentações. E para iniciar a nossa manhã de apresentações de trabalhos, começamos com o eixo Diversidade e Agenda 2030, e convido Everton da Silva Camilo para apresentar seu estudo intitulado Gestão da Diversidade na Escola como Atributo do Bibliotecário Escolar. Seja bem-vindo, Everton. Você tem 15 minutos para a sua apresentação. Você pode começar. Viviane? Desculpa. Bom dia a todos. Meu nome é Everton, como foi apresentado pelo Evandro. Este estudo que eu vou apresentar foi produzido pela Bruna Daniele de Oliveira e por mim. Nós somos discentes da Unesp de Marília, no programa de pós-graduação em Ciência da Informação, e também sou bibliotecário aqui em Vila Velha, bibliotecário escolar, né? O trabalho se chama, então, Gestão da Diversidade na Escola como Atributo do Bibliotecário Escolar. Bom, então o título ele já reforça o que vai aparecer lá nos resultados, não é? E como qualquer trabalho, a gente inicia por uma introdução. E nessa introdução, a gente buscou mostrar a diversidade como sendo a maneira com a qual os indivíduos se diferem, né? E pensar na diversidade como sendo um produto estratégico dentro das organizações. Quando hoje a gente pensa diversidade e pensa o contexto também de uma cultura organizacional, nós podemos apreendê-la de uma forma ou outra como sendo algo estratégico para que se agregue valor e também para que se valorize as pessoas da forma como elas são. Pensando as organizações, a gente também pensa as bibliotecas, porque como Maciel e Mendonça já haviam dito no livro delas, né, Bibliotecas como Organizações, bibliotecas, então, têm esse potencial de causar esse impacto por meio de uma cultura organizacional. Então, as bibliotecas escolares também estariam dentro desse pensamento, digamos assim, né? E bibliotecários, por selos, têm a capacidade de gerir esses espaços de informação. Bom, quando a gente pensa isso, então, ainda dentro da introdução, a gente pode pensar que existe uma função atribuída a esse bibliotecário escolar no fazer biblioteconômico dele na escola. Né? E a gente começa a se perguntar quais são, digamos assim, o que move, né? O que moveria esse fazer bibliotecário pensando a Agenda 2030, pensando o Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 10, redução da desigualdade. Sobretudo, o objetivo, ou a meta, melhor dizendo, 10.2, que trata de empoderar e prover a inclusão social. Trabalhar com questões econômicas e políticas a todos também, independentemente da idade, do sexo, da raça, etnia, origem, religião, condição socioeconômica e outra condição ainda, né? E quando a gente pensa nesse panorama, delimitamos então o problema, o objetivo e a justificativa. O problema que a gente começa a questionar, né, será que conseguimos perceber isso?
Há evidências nas diretrizes da IFLA para a biblioteca escolar de que as funções de um bibliotecário escolar favoreçam a gestão da diversidade? Então, essa foi uma pergunta que norteou essa pesquisa. E aí, tentando respondê-la, delimitamos um objetivo, que seria averiguar a aderência das funções de um bibliotecário escolar com a possibilidade de se gerir a diversidade nas escolas, tendo como objeto de estudo este documento, né, no caso, as diretrizes da IFLA para a biblioteca escolar. E por que isso se justifica, né? Por que é importante, ou foi, melhor dizendo, importante desenvolver esse estudo? Porque as diretrizes, elas são um conjunto de norteamentos importantes que norteiam toda a construção ou fazer do trabalho biblioteconômico escolar no mundo todo, né? As diretrizes são amplamente conhecidas exatamente porque também são propostas pela IFLA. Então, isso demonstrava um grau de relevância muito, muito grande, né, para a gente pensar diversidade, o trabalho do bibliotecário e tecer algumas considerações iniciais sobre isso. O aspecto metodológico da pesquisa, né? Ela teve um nível exploratório, porque nós não encontramos nada nesse sentido de que traria essa contribuição mais específica de gestão da diversidade e bibliotecário escolar. Um delineamento documental, porque é uma pesquisa que se baseia substancialmente no documento da IFLA, né? É ali que a gente, de uma forma ou outra, visou pensar esses elementos, né? Já que é um documento muito importante, ele contribui para a prática biblioteconômica escolar. A abordagem da pesquisa é qualiquantitativa, porque produzimos inferências qualitativas, inferências quantitativas, por meio da construção de um gráfico também. E o método de pesquisa, análise de conteúdo, da Bardan, né, que ele possibilitou que criássemos algumas categorias, que foram criadas por meio de um procedimento a priori, ou seja, nós importamos essas categorias de um documento, documento este, novamente, as diretrizes. E, bom, as categorias, por serem a priori, elas não foram, então, estabelecidas a posteriori. A priori quer dizer que a gente trouxe isso do documento, como estava posto no documento. E isso seria, no caso, o ensino, a gestão, liderança, colaboração, envolvimento da comunidade, promoção de programas e serviços de bibliotecas, ou seja, nós utilizamos essas categorias, né, literalmente essas categorias, para poder trabalhar dentro da pesquisa, tentando registrar, classificar dentro dessas categorias algumas unidades de registro, né, que seriam as unidades de significação, que é o que vem logo após, né? Quais seriam essas unidades, então? Idade, sexo, deficiência, raça, etnia, origem, religião e condição socioeconômica, mas isso ipsis literis, né? Literalmente isso, a gente queria encontrar essas palavras dentro das funções de um bibliotecário escolar, dentro das atribuições do bibliotecário escolar presente dentro do documento da IFLA, né? E também trabalhamos com uma técnica de palavra-chave no contexto, ou seja, nós pegamos esses termos-chave, essas unidades de registro, tentamos localizá-la dentro do espectro das funções de um bibliotecário escolar e tentamos colocar 10 palavras à esquerda deste termo e 10 palavras à direita dele. Por quê? Assim a gente conseguiria restringir o significado. Conseguiria restringir, digamos que o contexto, né, o contexto como aquela palavra se relaciona ali com as outras, para que nenhuma inferência fosse feita fora do seu contexto, portanto. Quando a gente chega na análise dos resultados, isso dentro da análise de conteúdo, nós vimos que a única categoria que registrou unidades de registro foi a envolvimento da comunidade. As outras categorias, infelizmente, não teve unidade de registro vinculada a ela, nada foi classificado no âmbito de outras categorias. Então, nós partimos disso. Bom, encontramos apenas unidades de registro dentro de envolvimento da comunidade. Tem ali, nem todas as unidades foram localizadas, ou seja, nós também não encontramos todas aquelas palavras, idade, sexo, etnia, nós não encontramos todas, mas encontramos algumas. Apenas 3 unidades de registro, dessas todas que eu já havia falado no slide anterior, foram localizadas. E elas estavam relacionadas a noções de economia. Então, quando a gente colocou o termo truncado econ, nós encontramos 2 correspondências. Etnia, encontramos uma. E origem, também encontramos uma. E o gráfico aqui, ele demonstra isso, né? A relação da frequência absoluta de termos em relação ao corpus documental. Quando nós aplicamos esses termos dentro da técnica de palavra-chave no contexto,
nós observamos o seguinte, que para a economia, o contexto que era tratado, ele falava o quê? Da cooperação. Cooperação entre as bibliotecas do tipo pública e escolar, relacionadas a um programa de cooperação de bibliotecas, visando a economia de recursos. Ou seja, se falava de trabalhar a biblioteca pública com a biblioteca escolar, tendo o conceito de economia, visando uma relação, né, estabelecida por meio de um programa de cooperação de bibliotecas para se trabalhar a economia dos recursos. Eu tenho na minha biblioteca escolar, de repente, um globo, e eu preciso passar para outra biblioteca escolar, né, por meio de um trabalho de rede. Ou eu tenho na biblioteca pública um conjunto de elementos que serviriam à minha biblioteca escolar. Por que não, então, fazer circular isso por meio de uma rede? É nesse sentido, economia de recursos. Para a origem, quando nós vemos lá a unidade de registro Origens, como foi localizada, o contexto indica haver uma diversidade de pessoas de origens diversas que devem prestar serviço nas bibliotecas escolares. Ou seja, se nós temos uma diversidade de pessoas prestando serviço na biblioteca escolar, nós temos então uma biblioteca escolar que talvez esteja assentada em uma cultura organizacional voltada à diversidade e que vai refletir essa diversidade também no seu público, também na sua comunidade, né? Nos professores, de um modo ou outro também, nos pais, na jurisdição onde essa biblioteca está localizada. E aí você acaba percebendo que as pessoas, estando ali de forma diversa, também trabalham com, vamos dizer, a consolidação de uma visão de diversidade dentro da própria biblioteca, pensando as origens dessas pessoas, né? A etnia, né, o termo, a unidade de registro, né, étnico, como foi encontrada, no sentido de um adjetivo. O contexto indica que é fundamental enfocar os aspectos culturais, linguísticos, étnicos, dentre outros, quando se planeja a programação da biblioteca, o desenvolvimento de coleções e o acolhimento das pessoas. Ou seja, a gente pensar a questão da etnia, isso passa por outros processos da biblioteca escolar. E isso também é importante que seja depois ressaltado em um outro momento, porque é a partir dessa junção que a gente consegue trabalhar todas as possíveis relações de diversidade dentro da biblioteca, não apenas com a atuação do profissional, mas também com as formas de se trabalhar técnica e intelectualmente dentro da biblioteca. Por exemplo, no sentido um pouco mais técnico, desenvolvendo a coleção. E quando a gente chega num panorama mais de discussão desses dados, nós temos que Moraes e Valenga constataram numa pesquisa que foi realizada em 2021 que a diversidade é uma realidade na escola. Para as estudiosas, os preconceitos racial e cultural refletem na formação das crianças, e elas já chegam na escola demonstrando um certo grau de intolerância e preconceito com o outro também. A biblioteca escolar, ela é de âmbito, né, da gestão do próprio bibliotecário escolar. E por selo, importa que esse profissional esteja consciente quanto à iminência de gerir a gestão por meio da biblioteca escolar. Ou seja, se a gente tem crianças que já chegam com preconceito formado dentro da escola, por que não esse bibliotecário trabalhar a diversidade? Isso pode ser feito por diversos modos, né? A gestão voltada para a diversidade nas organizações e por isso nas bibliotecas leva à reflexão e a construção de conhecimentos para combater as mazelas sociais, tais como o racismo, a homofobia, o machismo, assim como outros fenômenos discriminatórios. Se a gente pensa o bibliotecário escolar como estando amparado em três dimensões, pedagógica, técnica e intelectual, a gente consegue pensar que ele tem condições sim de trabalhar e fazer uma devida gestão, da diversidade na escola. Cabe ao bibliotecário, então, articular saberes práticos e biblioteconômicos na biblioteca escolar que incorram na promoção da justiça social. Deste modo, há evidências nesses documentos, que existe ali uma questão relacionada à função do bibliotecário escolar que vai favorecer a gestão da diversidade na escola como um atributo desse profissional. As maiores demandas para o bibliotecário escolar, fazer a gestão da diversidade relacionam-se, então, à comunidade, como vimos. E essa comunidade tem a ver com os funcionários, com os responsáveis legais dessas crianças e também com a própria jurisdição, né? Embora não se tenha observado demandas para a gestão da diversidade nos âmbitos do ensino, da gestão, liderança e serviços da biblioteca,
O bibliotecário pode estruturar programas de diversidade racial, sexual, cultural na escola, como tendo o pilar disso a construção de um diálogo com a diversidade. Nós vimos apenas questões relacionadas à comunidade. Nós não localizamos, por meio da análise de conteúdo, outros elementos encaixados nesses eixos de ensino, gestão, serviços da biblioteca, mas isso não impede que o bibliotecário ele crie programas que vão possibilitar esse diálogo na escola, né? Assim, trabalhar a gestão de diversidade nos quatro pilares da função de um bibliotecário escolar pode contribuir com a redução das desigualdades sociais, ao se ter a escola como um centro difusor da justiça social e, por conseguinte, do ODS 4, 10 da Agenda 2030. E o que a gente considera de tudo isso, né, dessas reflexões que fizemos? Que o objetivo do estudo foi sim atingido. Compreendemos que a gestão da diversidade pode ser entendida como uma ferramenta de transformação sociocultural. E a escola, por ser um ambiente em que há uma concentração de diversidades, é um espaço onde o bibliotecário escolar pode atuar para geri-las. Constatou-se também que há evidências de que existe no documento da IFLA, né, as diretrizes da IFLA para a biblioteca escolar, funções inerentes ao bibliotecário escolar, que favorecem na escola a gestão da diversidade. E nós concluímos que realizar esse tipo de gestão na escola, por meio do bibliotecário escolar, pode contribuir com a redução das desigualdades sociais e, por isso, com o atingimento do ODS 10 da Agenda 2030. Essas são algumas referências utilizadas aqui nesses slides. E é isso. Obrigado, pessoal. Obrigado, Everton. Agradeço a apresentação. No final das apresentações, você retorna para as discussões e perguntas dos nossos participantes, ok? Então, convido agora a Larissa Pena Elgai, ou Elg, ela vai dizer para a gente, para apresentar seu estudo intitulado As Invisibilidades de Homossexuais sobre a Perspectiva Lésbica na Representação Temática nos Catálogos das Bibliotecas. Seja bem-vinda, Larissa. Você pode se autodescrever e tem 15 minutos para a sua apresentação. Obrigado. Eu sou a Larissa Pena Elg, sou aluna da graduação de Biblioteconomia da Escola de Ciência de Informação da Universidade Federal de Minas Gerais. Eu sou uma mulher branca, de cabelo avermelhado, descabelado e curto. Uso óculos. Atrás de mim há algumas telas com arte abstrata. Em conjunto com o Diogo Roberto da Silva Andrade, que também cursa biblioteconomia na UFMG, produzimos este trabalho com o título As Invisibilidades de Homossexuais sob a Perspectiva Lésbica na Representação Temática nos Catálogos das Bibliotecas. O insight para desenvolver essa pesquisa veio quando eu e o Diogo nós fazíamos estágio e tivemos a experiência de presenciar o processo de representação temática de uma descrição de uma obra LGBTQ. E ali ficamos com muitos questionamentos que nos levou ao desenvolvimento deste estudo. Nosso trabalho fala sobre a representação temática, gênero e sexualidade, Agenda 2030, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, e fizemos a pesquisa no catálogo de quatro bibliotecas. A representação temática é uma das etapas da catalogação e permite que os catalogadores tomem decisões que afetam diretamente no social, e por isso depende do aprimoramento contínuo do bibliotecário. As mudanças sociais são constantes e abarcam diferentes esferas da sociedade em diversos grupos, emergindo discussões sobre gênero e sexualidade. O gênero pode ser entendido como papéis performados pelos indivíduos, sendo produzido pela sociedade e cultura, de acordo com o Louro 2019. Quanto às sexualidades, por exemplo, as mulheres que se orientam como lésbicas são designadas social e culturalmente como pessoas que são atraídas sexualmente e sentimentalmente por pessoas do mesmo sexo-gênero. O termo homossexual pode se referir a homossexuais femininas, as lésbicas, ou homossexuais masculinos, os gays. Dentro desse contexto, a homofobia é entendida como preconceito contra pessoas gays e lésbicas. O termo busca descrever ações como o medo,
a aversão ou ódio irracional a todas as pessoas que manifestam orientação sexual ou identidade, expressão de gênero, diferente dos padrões heteronormativos, de acordo com o Reis 2018. A Agenda 2030 possui, dentre os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os ODS, a meta 5, que diz sobre alcançar a igualdade de gênero e empoderar todas as mulheres e meninas. A meta 5C tem como proposta adotar e fortalecer políticas sólidas e legislação aplicável para a promoção da igualdade de gênero e o empoderamento de todas as mulheres e meninas em todos os níveis. Embora existam essas metas de igualdade de gênero, cabe ressaltar que não há menção para os sujeitos não heterossexuais, e por isso, consideramos importante levantar discussões sobre os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e as temáticas de gênero e sexualidade. O nosso trabalho teve como objetivo geral verificar como os termos que descrevem homossexuais e lésbicas estão representados nos catálogos da Library of Congress, a Biblioteca Nacional do Brasil, a Biblioteca Estadual de Minas Gerais e do Sistema de Bibliotecas da Universidade Federal de Minas Gerais, o CIB-UFMG. Os objetivos específicos foram localizar os termos utilizados nos catálogos virtuais, que designam homossexuais, sendo homossexualismo e homossexualidade, e lésbicas, lesbianismo e lesbianidade, identificar as remissivas ver e ver também relacionadas aos termos, listar quais os termos mais adequados para representar as lésbicas, considerando-se o respeito à diversidade e à pluralidade. O desenvolvimento do trabalho a gente usou como referencial, o tratamento temático, que é uma das etapas da catalogação, em que são criados os pontos de acesso descritivos do tema de uma obra, por meio de linguagens documentais. De acordo com Fujita, Agustin, Lacruz, Gomes Dias, há defasagem e obsolescência dos instrumentos que são utilizados para realizar a representação temática. E há também a passividade dos profissionais referente à tomada de decisão sobre os processos de representação temática da catalogação. A passividade se refere a seguir os instrumentos sem acompanhar os contextos sociais e atender de forma efetiva o público que busca por essa informação que descreve a obra. A metodologia adotada foi de abordagem qualitativa e trata-se de uma pesquisa descritiva, de acordo com o Gil. A busca foi realizada no dia 22 de julho, nos catálogos virtuais das bibliotecas, utilizando os termos homossexualismo e lesbianismo. Aqui apresentamos o quadro da busca pelo termo homossexualismo. Na Library of Congress, encontramos homossexualismo, e há o redirecionamento para homossexuality. Na Biblioteca Nacional, quando é feita a busca, homossexualismo também é redirecionado para a homossexualidade. E as remissivas ver homossexualismo, orientação sexual, astrologia homossexualidade, homossexualidade masculina, lesbianidade, psicanálise, homossexualidade e bissexualidade como remissiva ver também. Na Biblioteca Pública Estadual de Minas Gerais, ao pesquisar o termo homossexualismo, ele redireciona para a religião primitiva e não há uma nota explicativa. No sistema de biblioteca da UFMG, o termo buscado homossexualismo retorna ainda ao homossexualismo, mas há como remissiva a homossexualidade. E remissiva ver e ver também, bissexualidade, perdão, homossexuais, homossexualidade masculina, lesbianismo, obras da igreja junto aos homossexuais, orientação sexuais, sexo e sodomia. Esses termos foram buscados, a gente quis fazer esse quadro falando esse contraste entre homossexualismo e homossexualidade, porque usar o sufixo -ismo hoje em dia é inapropriado. A nossa pesquisa pelo termo lesbianismo
No catálogo da Library of Congress, retornou o termo buscado lesbianismo e o termo encontrado lesbianismo, ou seja, não há o uso de lesbianidade. A Biblioteca Nacional, o termo buscado foi lesbianismo, e o termo redirecionado para a lesbianidade, porém consta as remissivas V, female homosexuality, homosexuality female, homossexualidade feminina, lesbian love, safismo e lesbianismo. E as remissivas ver também, homossexualidade, mulheres, comportamento sexual. Na Biblioteca Pública Estadual de Minas Gerais, o termo buscado, lesbianismo, retornou lesbianismo e as remissivas lesbian love, lesbianismo. As remissivas ver também, comportamento sexual, homossexualidade, lésbicas, mulheres, sexo. O sistema de bibliotecas da UFMG, lesbianismo, retornou lesbianismo e as remissivas, igual a biblioteca pública, lesbian love, lesbianismo, comportamento sexual, homossexualismo, lésbicas, mulheres e sexo. Nossas considerações. Através dessa pesquisa, observamos que, por meio da representação temática, é possível promover a visibilidade ou invisibilidade de temas que podem afetar diretamente os usuários. A catalogação não deve ser uma tarefa tecnicista, necessitando de capacitação e habilidades e do olhar crítico do bibliotecário para o viés social. Assim, espera-se que as bibliotecas do amanhã sejam mais inclusivas e apoiadoras da diversidade. Muito obrigada. Obrigado, Larissa. A gente agradece, né, a apresentação e no final das apresentações você também retorna para as discussões e perguntas dos nossos participantes, ok? Obrigada, Evandro. Iniciando a apresentação do eixo Acesso à Leitura e Agenda 2030, né, 2030, convido agora a Fabiana de Jesus Cerqueira para apresentar seu estudo intitulado Mapeamento dos Núcleos de Acessibilidade das Bibliotecas Universitárias Federais do Nordeste. Seja bem-vinda, Fabiana. Você pode se autodescrever e você tem 15 minutos para a sua apresentação. Bom dia. Eu sou Fabiana Cerqueira. Eu sou mulher de pele parda. Tenho cabelos ondulados na altura do ombro. Minha altura é mediana. Sou uma mulher magra. E nesse momento estou usando uma blusa na cor verde. Para mim é uma satisfação imensa poder participar de um evento dessa natureza tão importante. Gostaria muito de estar aí em Florianópolis, no entanto, dadas as circunstâncias, é mais seguro estar aqui. E essa satisfação também é grande porque eu vou compartilhar aqui alguns resultados parciais da minha pesquisa de doutorado em andamento, aqui no programa de pós-graduação em educação da UFBA, na linha de pesquisa Educação e Diversidade. Esse trabalho ele foi feito juntamente com a minha orientadora, a professora Terezinha Guimarães Miranda. Inicialmente, é importante que contextualizemos um pouco essa temática. Os temas que atravessam essa pesquisa, nessa investigação que ela está no seu início, no seu princípio. Então, é importante fazermos um resgate histórico inicialmente. Então, a história, ela atesta que as pessoas com deficiência, elas eram referidas como vítimas de uma tragédia pessoal, certo? E cada uma dessas pessoas vivenciava uma forma particular as consequências de uma história de discriminação, de preconceito, e que de forma que constituía-se a prática, a regra, a prática de excluir todos os considerados, né, entre aspas, diferentes. Então, a princípio, essas pessoas foram totalmente excluídas, em um segundo momento elas foram segregadas, e a seguir houve uma proposta, né, de integração. E, finalmente, lançou-se base para a inclusão.
a qual constitui-se uma reparação histórica, e nessa perspectiva da inclusão, as pessoas são percebidas como cidadãos capazes e críticos, com direitos e também deveres sociais. Até aqui falamos de forma abrangente sobre a inclusão. Mas no que diz respeito à educação, nessa esfera, a educação especial, ela tradicionalmente se configurou como um sistema paralelo de ensino segregado. Então, em função de novas demandas sociais, também avanço das ciências, buscou-se alternativas menos segregativas para esse público, despontando assim a educação inclusiva como diretriz educacional. E essa perspectiva inclusiva, de educação inclusiva, ela argumenta que todos os alunos devem ser acolhidos na escola regular. Rejeita-se essa proposta de sistema paralelo. Então, diante disso, o papel tradicional das bibliotecas, que abrangia apenas armazenar informação, cede lugar para um espaço dinâmico que precisa agregar novas competências ante a essas demandas. Então, ela se torna um centro de aprendizagem dinâmica, participativa, e fica bem claro, bem evidente, que a função da biblioteca ela já ultrapassa a custódia e a entrega do livro. Então, as bibliotecas passam a reconhecer esse protagonismo para legitimar essas políticas educacionais e despontam com ações de natureza inclusiva, que inclui a formação dos núcleos de acessibilidade. Usaremos essa terminologia, no entanto, a gente vai ver mais adiante que nem sempre esse termo é utilizado, ele pode ser configurado em forma de serviço, em forma de GT, de grupo de trabalho. No entanto, mesmo variando a terminologia, ele consiste em proporcionar uma inclusão social, informacional, digital, com vistas a tornar a biblioteca um espaço para todos. E tudo que nós comentamos até aqui corrobora com os ideais da Agenda 2030, a qual apresenta 17 objetivos para o desenvolvimento sustentável, que abrange o desenvolvimento econômico, ambiental, social, o que visa tornar o mundo um lugar melhor. E as bibliotecas são instituições públicas essenciais na promoção do desenvolvimento de todos os níveis da sociedade. Por isso é que as bibliotecas apoiam substancialmente muitos aspectos da visão da Agenda 2030. No entanto, vamos destacar o quarto objetivo do desenvolvimento sustentável, em que o propósito é assegurar a educação inclusiva, equitativa e de qualidade, promovendo oportunidades de aprendizado ao longo da vida para todos, igualdade de acesso para todos os homens e as mulheres à educação técnica profissional e superior de qualidade. Então, frente a todos esses questionamentos, essas inquietações, a pesquisa de doutorado em andamento, ela visa compreender, com base nos pressupostos teóricos da educação inclusiva, como gestores dos núcleos de acessibilidade das bibliotecas universitárias federais do Nordeste reconhecem suas práticas de inclusão. Por ora, esse artigo aqui ele vai apresentar apenas os resultados bem iniciais dessa pesquisa, no tocante ao mapeamento dos núcleos de acessibilidade das bibliotecas universitárias federais do Nordeste, e comentar também um pouquinho sobre os serviços por hora oferecidos. Então, já deslocando o nosso olhar um pouquinho para a metodologia, nós trazemos uma pesquisa qualitativa e também um estudo descritivo. Então, na prática, entramos nos sites das 20 universidades federais do Nordeste aqui, e conforme abordamos aqui nesse slide, os resultados, né, que de 20 universidades, apenas 8 apresentam ações nesse sentido. Ressaltamos novamente que são dados encontrados nos sites, né? Pode ocorrer que alguma biblioteca universitária ainda não tenha atualizado o seu site, então lá não consta. Então, aqui hoje eu só vou apresentar o que nós temos nos sites dessas instituições, certo? Então, nós temos essas 8 aí apresentadas, temos a UFBA, a UFRN, temos a Federal do Piauí,
a de Sergipe, a do Maranhão, a do Pernambuco, a rural também do Pernambuco e a do Ceará. Então, que serviços mais localizamos nessas bibliotecas de uma forma bem geral? Tivemos a digitalização de textos, certo? Empréstimo, disponibilidade de tecnologia assistiva, inclusive algumas bibliotecas disponibilizam máquinas com leitores de telas gratuito. Também impressão em braille, disponibilização dessa impressora braille, orientação, a pesquisa bibliográfica, a descrição também de imagens, né? É, combinado necessariamente com a produção e adaptação de textos em formatos acessíveis, que é o que eu quero dar um destaque aqui. O que é que nós temos, né? A UFRN, através do Laboratório de Acessibilidade da Biblioteca Central Zila Mamede da UFRN, nós também temos a Universidade Federal do Ceará com a seção de atendimento a pessoas com deficiência, também o Núcleo de Acessibilidade Informacional da UFBA, juntamente com a Universidade Federal Pernambuco, né? A seção de inclusão de usuários com necessidades especiais. Todas essas quatro, que eu vou dar destaque aqui, eu vou dar um relevo a elas, porque todas elas cooperam, né, em um repositório de informação acessível, que é a Rede Brasileira de Estudos e Acervos Adaptados, que é a Rede Rebeca. Fazendo um parêntese aqui breve, de uma forma bem sucinta, a Rede Rebeca é um projeto de cooperação que possibilita o intercâmbio de informações técnicas, né? E é a primeira rede colaborativa de acervos acadêmicos adaptados, certo? Que promove o acesso à informação a conteúdos acadêmicos. Então, qual é o objetivo dessa rede? É reunir as instituições de ensino superior que desenvolvem essas ações, que produzem esses materiais acessíveis e que disponibilizem isso para esses alunos matriculados. Então, o que ocorre? Quando a UFBA produz um material acessível aqui, toda aquela rede, todas as instituições públicas que cooperam na Rede Rebeca, também têm acesso a esses documentos. Os estudantes ganham isso. Então, é uma iniciativa, assim, bem importante no cenário da inclusão, dentro do contexto desses núcleos. Então, quanto às considerações, né, podemos afirmar que esse mapeamento, ele constata, né, que o contributo desses núcleos, desses serviços, seja lá como eles forem descritos, né, que trabalham com essas práticas de inclusão, ainda é incipiente, né? A construção de universidades essencialmente inclusivas é algo que ainda se precisa ser muito conversado no contexto da biblioteca universitária. A gente vê até mesmo pela quantidade de universidades que oferecem, né? Nem a metade, de 20 nós tivemos apenas 8. Contudo, mesmo reconhecendo essas fragilidades existentes, né? Nós destacamos que esses núcleos já existentes, eles representam um avanço significativo, né, em assegurar o acesso à informação dessas pessoas em consonância com a Agenda 2030. Eu gostaria de finalizar essa apresentação com um convite à reflexão a partir de um pensamento de Austin, quando ele diz o seguinte: a menos que modifiquemos a nossa maneira de pensar, não seremos capazes de resolver os problemas causados pela forma como nos acostumamos a ver o mundo. Então, de fato, nós precisamos modificar essas práticas tão arraigadas lá no nosso dia a dia da biblioteca. Por quê? Porque nós precisamos fornecer subsídio para uma sociedade mais humana que concebe a pessoa com deficiência como sujeitos, né? Diferentes na aparência, mas na essência somos todos iguais, somos seres humanos. Eu agradeço muito a sua atenção, agradeço muito a atenção da minha audiência, espero que tenha me feito entender, e estou aqui à disposição para dirimir qualquer dúvida no final da apresentação. Certo, obrigado. Agradeço, né? Essa sua participação, apresentação. No final das apresentações, você retorna também, né, para a discussão e perguntas dos nossos participantes. Para dar início à apresentação do eixo Relações Étnico-Raciais e Agenda 2030, convido agora Arthur Ferreira Campos para apresentar seu estudo intitulado O Mapeamento... Opa, de novo? Tá aqui...
Arthur, coloca teu slide aí para eu ler, porque aqui ficou um probleminha. Certo, vamos lá. Seu trabalho é intitulado Pensando a Competência em Formação para as Relações Étnico-Raciais na Formação dos Bibliotecários. Então, trabalho do Erinaldo, Arthur, Alex, Beatriz. Você tem 15 minutos, Arthur, e você pode se autodescrever primeiro. Ok. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos, todas e todes. Eu me chamo Arthur Campos. Eu sou um homem negro. Eu tô de camisa bege, uma camisa polo bege. Uso óculos, tenho barba, tenho cabelo na altura dos ombros, mas está preso num coque. Estou no meu quarto e deixa eu ver mais o que. Tem uma TV atrás de mim, uma parede branca, quadros. Atrás aqui tem uns livros, enfim. Bom, esse trabalho, né, ele faz parte de um conjunto de pesquisas que tanto eu, como o professor Irinaldo, como outras pessoas do nosso grupo de pesquisa, o ALAI, vem desenvolvendo. Então, assim, o professor Irinaldo, ele é professor da UFG, né, a Universidade Federal de Goiás. Eu sou aluno de arquivologia e aluno do doutorado da UFPB. O Alex Lourenço, ele é graduando em biblioteconomia na USP, e a Beatriz Nogueira também é graduando em biblioteconomia na USP. Bom, como introdução, né, a gente percebe que a formação do bibliotecário, da bibliotecária, ela vem abranger variadas competências, no contexto da informação, como tratamento, organização, o uso e a disseminação de informação e de recursos informacionais, né? A gente percebe, né, que quem já é formado e quem está no curso de biblioteconomia ainda, que a nossa formação é uma formação muito plural. A gente aprende muita coisa no curso e é uma formação também voltada a práticas potencializadoras de mudança social e educacional de comunidades. Então, diante disso, torna-se importante, né, que o bibliotecário, a bibliotecária, atue frente à mediação da informação, tendo em vista a competência em informação. Competência em informação essa, de uma comunidade, de um grupo, dos usuários e usuárias de uma biblioteca, enfim. E segundo Souza, Valério e Campos, 2021, a competência em informação, ou COINFO, venha reunir um conjunto de habilidades que vão determinar a seleção de informação de qualidade, buscas, uso de fonte de informação, tendo o sujeito a competência de avaliar, filtrar e analisar conteúdos de forma crítica. Diante disso, a competência em informação, ela vai ser uma habilidade particular do sujeito que pode ser ensinada através da mediação da informação pelo bibliotecário, pela pessoa bibliotecária. Para as questões étnico-raciais, né, especificamente a população negra, os estudos em competência e informação vão em encontro da dimensão política, né, relacionada com o modo como os sujeitos se posicionam diante de informações sobre cidadania. A Vitorino e a Piantola, lá em 2011, né, elas vêm colocando algumas dimensões, né, que são no contexto da competência em informação. E para essa posição diante de informações sobre cidadania, a gente tem a dimensão política relacionando as questões étnico-raciais, especificamente a população negra. As questões raciais sobre a população negra, a competência em informação e a formação da pessoa bibliotecária possuem convergências com o objetivo 10 da Agenda 2030, sobre a redução de desigualdades, assim como o objetivo 4, que é a educação de qualidade, visto que a competência em informação é uma habilidade para a seleção, busca e uso de fontes de informação confiáveis. Qual o nosso objetivo nesse trabalho? Foi, né, estabelecer um diálogo teórico que aponte a importância da competência em informação para a formação de bibliotecários e bibliotecárias atuantes na igualdade racial.
A nossa metodologia foi uma revisão de literatura, né, buscando por artigos, trabalhos monográficos e livros que relacionam as questões sobre a população negra com a competência em formação nesse contexto da prática da atuação da pessoa bibliotecária. Foi um estudo de abordagem qualitativa, considerando a amplitude e representatividade social que a biblioteconomia se insere, e a problemática da sociedade brasileira, né, que, segundo Almeida, 2019, é estruturalmente racista. Como justificativa, né, a justificativa social, essa pesquisa solidifica a responsabilidade social da pessoa bibliotecária e da formação biblioteconômica para as questões étnico-raciais no contexto da população negra. E a nossa justificativa científica, né, compreende delinear um conjunto de estudos arquitetados pelo grupo de pesquisa ALAI, né, o Laboratório de Pesquisa em Formação Antirracista e Sujeitos Informacionais, que relacionam as questões étnico-raciais, competência em formação, formação e atuação da pessoa bibliotecária para a promoção da igualdade racial e das práticas antirracistas. Como desenvolvimento, né, a gente traz que as bibliotecas são ambientes que podem desenvolver atividades culturais, com temáticas que trabalham a diversidade, né, como já foi falado em outras pesquisas aqui nesse evento, em outro eixo, no caso, e como as questões étnico-raciais direcionadas à população negra. A produção de informação sobre populações negras no Brasil é de difícil acesso pela sociedade. Isso porque, pessoal, a exclusão de imensas parcelas da população dos circuitos do conhecimento inclui as populações negras, né? Então, aponta que é necessária, né, a democratização desse acesso a essas informações. Então, assim, ao se considerar os recursos próprios da competência em informação, é preciso atentar, antes de tudo, para o letramento que os bibliotecários e as bibliotecárias e demais profissionais da informação possuem acerca das relações raciais, uma vez que tal análise é determinante da mediação acerca das populações negras que tais profissionais efetuarão para os usuários da informação. O que, que eu quero dizer com isso? É que na própria formação da pessoa bibliotecária, pode ser o aprendizado, né, sobre quais tipos de informação, né, devem circular na biblioteca. E dependendo dessa formação, pode reproduzir preconceitos. Então, por isso que a gente traz aqui que esse desenvolvimento de atividades culturais, esse conhecimento em competência e informação, essa formação plural é um tipo de formação que trabalha, né, contra a reprodução de preconceitos. A falta de competência e informação sobre as relações raciais, né, pode implicar na reprodução de comportamentos racistas pela pessoa bibliotecária em seus ambientes de atuação e em suas práticas sociais. Então, analisar a competência e informação desse grupo é fundamental para a promoção da igualdade racial. E, diante disso, né, discutir a competência e informação é perceber as exigências atuais do nosso mundo acadêmico e do nosso mundo profissional para construir novos conhecimentos e servir de instrumento para o uso da informação como fator de inclusão social. Valérie Campos, né, vem a defender a importância, né, desse ensino sobre as questões raciais, especificamente sobre a população negra, na formação das pessoas bibliotecárias, né, ao passo que essas discussões sobre racismo e raça estão sendo pouco incluídas nos currículos dos cursos de biblioteconomia brasileiros. Isso já foi um resultado, né, da nossa pesquisa, né, que analisou, né, alguns PPCs, né, projetos pedagógicos de curso, e a gente observou, a gente analisou o PPC da UFRN, por exemplo, que não tem uma disciplina obrigatória que trabalhe as questões étnico-raciais, né? São disciplinas optativas
e ainda ofertadas por outros departamentos que não o Departamento de Ciência da Informação, que é o departamento que ministra o curso de Bioteconomia. Então, os estudos sobre a história e cultura afro-brasileira, né, incentivados pela Lei 10.639 de 2003, nas grades curriculares dos cursos de Bioteconomia, podem contribuir com a formação da pessoa bibliotecária, construindo uma sociedade menos desigual socialmente. E, nesse sentido, a pessoa bibliotecária colabora com uma educação antirracista. Essa atuação, né, mediante a competência e informação dos usuários e das usuárias, vem poder colaborar com ações antirracistas, o que, conforme Souza, Valério e Campos, 2021, salientam ser a mediação da informação antirracista, que é uma ação que contribui para a possível igualdade racial, sendo, portanto, um dos papéis a serem realizados pelo profissional de informação e de comunicação. Então, voltando a falar um pouco da Agenda 2030, né? A mediação da informação antirracista e a competência em informação relacionam-se com os objetivos 4 e 10 da Agenda 2030, que são educação de qualidade e redução das desigualdades, respectivamente, né? No sentido de contribuir com ações voltadas à igualdade racial e o ensinamento de competências para a busca e uso de informação antirracista. Já finalizando, né, como considerações finais, a competência em informação, né, ela está alinhada a esses objetivos 4 e 10 da Agenda 2030 e às suas propostas de cunho antirracista no que diz respeito às ações e práticas educacionais para o desenvolvimento da igualdade racial. Destaca-se, né, a importância, né, de uma formação plural da pessoa bibliotecária, que, por sua vez, está intrinsecamente ligado às dinâmicas sociais e culturais de diversas comunidades, e nelas pode atuar como agente antirracista e mediadora de informação antirracista, ao realizar atividades que contribuam para o desenvolvimento da competência em informação de usuários e usuárias de bibliotecas. Essas foram as nossas referências e obrigado pela atenção. Agradeço a apresentação, Arthur, trabalho maravilhoso. E no final das apresentações você retorna para discussões, perguntas dos nossos participantes. Convido agora Juliana Marques Ramos para apresentar seu estudo intitulado Boas Práticas de Bibliotecas Brasileiras Alinhadas ao Desenvolvimento da Agenda 2030 da ONU, uma perspectiva a partir do público infanto-juvenil. Seja bem-vinda, Juliana, prazer te conhecer. Você Obrigada, pode se autodescrever e você tem 15 minutos para sua apresentação. Obrigada. Bom dia, pessoal, eu sou a Juliana, sou uma mulher branca de olhos e cabelos castanhos escuros. Estou usando uma camisa azul e branca, listrada. E atrás de mim tem um guarda-roupa branco. Então, título do trabalho é Boas Práticas de Bibliotecas Brasileiras Alinhadas ao Desenvolvimento da Agenda 2030 da ONU. Uma perspectiva a partir do público infanto-juvenil. Os coautores do trabalho foram a professora Elisa Cristina Delfini Correia e o professor Igor Soares Amorim. E também a Calu Ribeiro Ferreira Pedreira e Andrade Bamberg. Bom, o trabalho inicia abordando a importância da biblioteca para o público infanto-juvenil, já que geralmente é na biblioteca que as crianças e adolescentes têm o primeiro contato com a literatura e com a pesquisa. Em seguida, trata do cenário brasileiro atual, em que as desigualdades sociais ainda são grandes, o que afeta diretamente o acesso à educação por crianças e adolescentes. Faz-se, então, uma reflexão sobre como será o futuro do país e do mundo para essas crianças e adolescentes que serão os futuros cidadãos que poderão fazer diferença em suas comunidades. Nesse sentido, então, abordou-se a Agenda 2030 da ONU, plano de ação com 17 objetivos para o alcance do desenvolvimento sustentável, com 169 metas que abordam questões sociais, ambientais e econômicas.
É importante ressaltar que a FEBAB e a IFLA, instituições que representam os bibliotecários nacional e internacionalmente, deram apoio à agenda e sugeriram formas de se trabalhar com o plano em bibliotecas, né? Inclusive que marcaram a abertura do nosso evento, né, ontem. Por meio dessa pesquisa, buscou-se apresentar um panorama de atividades desenvolvidas em bibliotecas para que sirvam de inspiração para futuras ações. O problema da pesquisa é expresso da seguinte maneira. Como o público infanto-juvenil das bibliotecas pode ser mobilizado para o desenvolvimento sustentável? O objetivo geral do trabalho foi analisar contribuições de bibliotecas brasileiras junto ao público infanto-juvenil para o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável segundo a Agenda 2030 da ONU. Os objetivos específicos foram identificar boas práticas realizadas em bibliotecas escolares, públicas, comunitárias e bibliotecas parque, que se alinham aos 17 objetivos da Agenda 2030 e caracterizar tipos destas boas práticas. Bom, então, no referencial teórico, além da própria Agenda 2030, foi abordada a importância das bibliotecas que trabalham com o público infanto-juvenil, com destaque para o documento da IFLA e da Unesco, que trata especificamente sobre serviços de bibliotecas para crianças. E para caracterizar as especificações deste público, composto por crianças e adolescentes, baseou-se principalmente em Milanese, Duro, Senna, Souza e Barbosa. Quanto aos procedimentos metodológicos, então a natureza da pesquisa é qualitativa, o caráter da pesquisa exploratório e descritivo, a fonte foi um levantamento bibliográfico e documental, e o procedimento realizado foi uma análise de conteúdo segundo Bardam. As boas práticas foram coletadas e distribuídas em 4 categorias, social, ambiental, econômico e desenvolvimento sustentável, né, que seria a categoria de boas práticas que tratam sobre a agenda em si ou sobre desenvolvimento sustentável em si. Foi utilizado o método da categorização, segundo Bardam. As categorias foram estabelecidas de maneira a priori, né, como o nosso colega Everton já explicou. Então, os documentos eles foram encontrados e analisados e repartidos nas categorias previamente estabelecidas. O levantamento bibliográfico, deixa eu voltar aqui, o levantamento bibliográfico foi realizado em bases de dados e o levantamento documental em sites e blogs de bibliotecas, páginas de bibliotecas no Facebook e sites institucionais e de notícias. Definiu-se que a cronologia considerada na pesquisa foi a partir de 2015, ano em que foi lançada a agenda. O corpus da pesquisa foi composto apenas de boas práticas que já ocorreram ou que estavam previstas para ocorrer em determinadas datas. Optou-se por não coletar boas práticas que se repetissem em bibliotecas diferentes, uma vez que buscava se levantar tipos de boas práticas adotadas por bibliotecas que trabalhassem temas da Agenda 2030 junto ao público infanto-juvenil. Então, agora em relação aos resultados, agora sim. Foram coletadas e descritas 25 boas práticas de 16 bibliotecas brasileiras. Então, essa é a distribuição das boas práticas, né, que nós elaboramos entre as 4 categorias estabelecidas. Para a gente conseguir visualizar melhor, eu vou passar para o próximo slide com o infográfico ampliado. Então, é possível notar uma concentração maior de boas práticas nas categorias ambiental e social. E o infográfico apresenta também o nome da biblioteca, o estado em que está localizada, a tipologia da biblioteca e o ano em que ocorreu a ação. Então, vamos para as categorias. Quanto à categoria ambiental, as boas práticas focaram principalmente em ações de reciclagem, reuso e plantio. Uma das práticas que merece destaque é a oficina com mostra de vídeos e confecção de mini horta, que aconteceu na Biblioteca Raul Bopp, em São Paulo. Com o título Brincando e Aprendendo a Cuidar do Meio Ambiente, a oficina aconteceu em 2019.
foi realizada uma amostra de vídeos ambientais educativos para crianças de 5 a 8 anos de idade. E em seguida, as crianças confeccionaram suas próprias mini hortas com ferramentas fornecidas pela biblioteca. A categoria econômica apresentou apenas duas práticas. A palestra sobre educação financeira para jovens foi mediada por um economista. O objetivo da palestra foi orientar os participantes na administração de seus gastos, estimular o planejamento financeiro e o consumo consciente. Na categoria social, a maior parte das práticas contribuíram com uma educação inclusiva e equitativa, como as contações de histórias, aulas de reforço escolar e o clube de leitura. Uma boa parte das práticas dessa categoria tiveram foco na igualdade de gênero e empoderamento de mulheres e meninas, como no sarau Mulheres na Literatura, que ocorreu com o público feminino de sua comunidade. A categoria Desenvolvimento Sustentável apresentou apenas duas práticas. O debate sobre o papel da juventude para o desenvolvimento sustentável e o fim da pobreza merece destaque por ter sido realizado em uma biblioteca organizada por adolescentes e jovens. Foi realizada uma roda de conversa com jovens entre 13 e 29 anos sobre desenvolvimento sustentável e em seguida foi realizado um jogo sobre o assunto. Bom, então esse quadro, ele apresenta a relação entre as boas práticas e alguns objetivos da agenda, né? Essa tarefa de dividir as boas práticas entre os objetivos não é uma tarefa simples, porque como a Natalice falou ontem na oficina, é muito difícil a gente separar os objetivos, eles estão bem interligados, né? Mas então a gente tentou aí fazer essa divisão. E aí a gente percebe um destaque bem grande para o objetivo número 4, né, que é o objetivo da educação inclusiva, equitativa e de qualidade. Também para o objetivo número 5, que trata da igualdade de gênero, né? E também o objetivo número 15, que trata de proteger, recuperar e promover o uso sustentável dos ecossistemas terrestres. Então, quanto à discussão dos resultados. A maioria das boas práticas, então, pertence à categoria social e ambiental, talvez porque essas sejam mais comuns no fazer bibliotecário. A categoria econômica apresentou poucas boas práticas, possivelmente por ser um assunto mais específico, necessitando de parceria com especialistas para que atividades sejam desenvolvidas. E poucas foram as ações que trabalhassem sobre desenvolvimento sustentável ou a Agenda 2030 em si, provavelmente pela abrangência e complexidade do tema. Entretanto, as ações que se encaixam nessa categoria são muito importantes e devem ser estimuladas, pois também podem servir como momentos para discutir a agenda e possíveis contribuições dos cidadãos para que seus objetivos sejam alcançados. Em relação aos ODSs, então há um grande destaque para o objetivo número 4, que trata sobre uma educação inclusiva e equitativa, no qual se encaixaram boa parte das práticas. E um destaque também para o objetivo número 15, com boas práticas que trabalharam principalmente no sentido de promover o uso sustentável dos ecossistemas. Constatou-se que as tipologias de biblioteca parque e comunitária foram as que mais apresentaram boas práticas, representando 64% dessas. A coleta de dados ela não foi exaustiva e, portanto, não permite caracterizar essa relação entre esses dois tipos de bibliotecas com um conjunto de boas práticas como intrínseco. Todavia, é relevante destacar que esses tipos de bibliotecas buscam intervir ativamente em suas comunidades, principalmente por meio de atividades culturais. As bibliotecas públicas e escolares, por outro lado, por pertencerem a determinadas instituições, podem ser limitadas às vezes nesse sentido, né, por trabalhar em situações específicas e sob dependência dessas instituições. Além disso, em relação às bibliotecas escolares, muitas não têm um sistema de divulgação das atividades que desenvolve internamente, muitas vezes por regras da própria escola. Das 25 boas práticas apresentadas, 24 ocorreram nas regiões Sul e Sudeste e uma na região Nordeste. Como as boas práticas são relacionadas a temas que possibilitam uma grande variedade de tipos de atividades, a maior parte delas não se encaixa em atividades mais comuns,
como palestras e oficinas. Então, as boas práticas da categoria social auxiliaram na busca por uma sociedade igualitária, em que todos tenham seus direitos contemplados. As da categoria ambiental promoveram principalmente a conscientização sobre o uso sustentável dos ecossistemas terrestres. Da categoria econômica, estimularam o consumo consciente e o uso consciente do dinheiro, promovendo também o emprego pleno e produtivo e o trabalho decente para todos. Da categoria desenvolvimento sustentável, debateram formas de alcançar a sustentabilidade e estimularam essas ações com jovens. Quanto às considerações finais, as bibliotecas brasileiras têm contribuído, mesmo que de maneira indireta, com o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável segundo a Agenda 2030 da ONU, junto ao público infanto-juvenil, principalmente por boas práticas que tratam de questões ambientais e sociais. É importante que as bibliotecas que trabalham com o público infanto-juvenil enfoquem em atividades alinhadas à Agenda 2030 e seus objetivos, de modo que as crianças e adolescentes conheçam esse plano de ação e venham a contribuir para o mesmo futuramente. Essas foram as referências utilizadas na apresentação e agradeço muito pela atenção. Olá, então agradeço, né, a Juliana. E você fica, Juliana, né, que daqui a pouquinho temos perguntas e respostas. Para dar início às apresentações do eixo Bibliotecas Verdes e Sustentáveis, convido agora Nelma Camelo para apresentar seu estudo intitulado Inovação e Sustentabilidade nas Bibliotecas Universitárias de Alagoas. Seja bem-vinda, Nelma. Você pode se autodescrever e você tem 15 minutos para sua apresentação. Pode ligar teu áudio. Bom, liguei, desculpa. Bom dia a todos, né? Em primeiro lugar, antes de me autodescrever, eu quero parabenizar a organização do evento, né? 38º da ACB, da Associação Catarinense de Bibliotecários. A gente vê assim, um empenho, né, desses pesquisadores jovens que nós precisamos tanto na nossa área, né, para poder realmente inovar, né, nas nossas pesquisas, na nossa área. Então, quero vocês parabenizar. Bom, me autodescrevendo, eu estou um pouquinho mais adiantada em termos de idade, né, frente a essa juventude, né, tenho cabelos brancos, hoje eu estou usando uma blusa que tem como padrão folhagens, exatamente homenageando o evento, né, e sobre essa blusa eu uso também uma blusa que foi feita de uma renda toda ela de algodão, então tudo muito voltado à questão da natureza, ecologicamente correto, né? Uso um crucifixo porque eu sou católica, tenho uma fé muito grande no Criador, né? Esse que nos deu essa natureza tão bela que nós estamos aí, infelizmente, destruindo, mas essa juventude está realmente retomando essa construção. Eu estou na sala da minha casa, bom, tem uma parede totalmente branca, mas do lado direito tem uma porta que tem uns elefantes, que eu também atuo, né, coleciono elefantes, e tem uma mesinha ali também com o São Miguel Arcanjo. É isso. Então, o trabalho que eu vou apresentar, na verdade, é o trabalho da minha orientanda, a Eliette Souza de Araújo. Ela está trabalhando, né, no mestrado dela, com esse tema, inovação e sustentabilidade das bibliotecas universitárias de Alagoas, né? E ela discute exatamente esse contexto de como se apresenta as bibliotecas universitárias frente, né, à Agenda 2030 e também dentro também dos princípios ali que a gente vem fazendo um trabalho de pesquisa, né, onde nós mapeamos dentro das ODS, os Objetivos Sustentáveis,
três objetivos que permeiam as atividades que poderiam estar inseridas nas bibliotecas universitárias, que é o objetivo 16, 4 e 10, né? Principalmente aqueles que estão direcionados a atendimento à sociedade, né? Então, nesse sentido, eu não sei se vocês conhecem a cidade de Alagoas, né? Mais especificamente Maceió, já convido-os a conhecer. É uma cidade muito bela, com as suas praias, mas muito carente de muitos recursos. E, nesse sentido, as bibliotecas universitárias, né? Elas devem, eu falo devem porque, assim como a pública também, mas aqui o nosso foco é as bibliotecas universitárias, atender essas demandas informacionais voltadas, né, para essa perspectiva, né? E aí o trabalho da Eliette, ela faz esse mapeamento em primeiro, levantar quais seriam essas bibliotecas universitárias no estado, sejam essas bibliotecas públicas ou particulares, né? E nesse sentido ela faz a pesquisa do EMEC para fazer esse levantamento. E nesse sentido também, depois que ela faz esse levantamento, ela elenca ali as bibliotecas e seleciona algumas, né, como amostra, para poder, então, avaliar, né, as atividades dessas bibliotecas. E como é que ela vai fazer essa avaliação? Primeiro, ela tenta ver na página se existe alguma informação que a gente pode, então, estar relacionando a esses objetivos, né, que a gente já sistematizou ali dentro dos projetos que a gente vem trabalhando. E uma coisa que as pessoas não se preocupam, isso está muito embutido, né, numa organização privada, a questão da missão, né, da instituição. Então, as bibliotecas universitárias, elas, dentro da sua missão, a gente fica analisando se elas sinalizam para alguma atividade, né, que oriente nesse sentido. Então, deixa eu só passar aqui. E aí a gente traz aqui, é onde surgiu toda essa discussão, né, ali na IFLA, né, e o referencial teórico da dissertação da Eliette, ela passa ali pela professora Abigail, são duas referências, 95 e 2009. A professora Marta, né, Nunes, eu falo professora Marta porque ela é nossa colega próxima, né, da Universidade Federal de Sergipe, né, o Clóvis Ricardo Montenegro, né, a Fátima Saldanha, o Rodolfo Tenório e o Genilson, né, junto com a professora Marli, que hoje são referências, eu pelo menos considero, né, que são referências, né, em nível nacional, que está internacional, né, em breve, né, nessas discussões, né, de sustentabilidade, né, não só no âmbito das bibliotecas universitárias, mas na nossa área, na área de ciência da informação. Então, a gente pode aqui pegar ganchos, né, dessas discussões da área da ciência da informação, desse contexto da sustentabilidade, o que está se trabalhando e discutindo, e trazer, né, para esse trabalho. Então, aqui ela já fez um levantamento, né, o universo seria 92 instituições de ensino superior ativas, 21 universidades, 40 centros universitários e 31 faculdades, né. Então, como a gente tem esse universo, nós selecionamos especificamente a Universidade Federal de Alagoas, a Universidade Estadual de Ciência da Saúde de Alagoas, o Centro Universitário SESMAR, inclusive, esse centro universitário é onde a Eliette trabalha como bibliotecária, né? O Centro Universitário Tiradentes, o NIT, que é uma rede aqui no Nordeste, eu não sei se chega a ter no Sul, mas eu acho que não, mas aqui no Nordeste é uma rede, né, de centros universitários, né? Então, ele tem, acho que é sede, na verdade, no Sergipe, mais especificamente em Aracaju. Nós temos aqui também Alagoas, temos em Pernambuco e no Rio Grande do Norte, a UNIT. Nas outras capitais, eu ainda não tenho informação. A Faculdade Mônica de Ipatinga,
né, a Faculdade de Ciências Jurídicas e Sociais de Maceió, a FAO, que é da Estácio. Né? Então, nós temos essas, essa amostra para fazer, então, esse trabalho. Né? Então, o que, que a gente aponta? A gente aponta que esse viés das bibliotecas universitárias, como eu falei em princípio, ele tem essa inserção junto à sociedade. Claro que aí uma, essa sociedade um pouco fragmentada dentro do escopo, né, das universidades. Mas, por exemplo, a UFAL, em torno dela, ela tem uma comunidade bem carente. Né? E essa comunidade também faz uso da biblioteca da UFAL, da biblioteca central da UFAL, até como espaço para estudo, né? Porque a biblioteca central ela é bem ampla, né? Tem diversos setores, né? E tem uma acomodação adequada para fazer esse estudo, né? Receber essas pessoas. E na UNIT também, eu conheço a biblioteca da UNIT também, eles têm inclusive 3 andares e tem espaço para que as pessoas possam estudar, né? Não só os alunos e professores da universidade, mas outros, né? Então, é essa peculiaridade das bibliotecas universitárias, que não chega a ser uma biblioteca pública, né, na sua formação, mas é pública, né, uma vez que atende a diversos tipos de cidadãos, né? No caso, não só os universitários, professores, mas técnicos também, e as pessoas da comunidade. Então, a gente coloca aqui, considerando que as bibliotecas universitárias possuem natureza interdisciplinar ou atuar nas diversas áreas do conhecimento, é possível afirmar que essas instituições podem exercer o papel de influenciadoras no desenvolvimento sustentável, por meio de estabelecer de práticas inovadoras e sustentáveis na educação ambiental, inclusão social e digital em suas ações humanas e organizacionais. Ou seja, a biblioteca universitária ela não tem um papel meramente de atender a sua comunidade no sentido de trabalhar com a oferta de produtos e serviços, né, para suprir aquela necessidade. Ela pode implementar práticas de orientação que levem, né, a esse contexto, né, e despertar para esse caminhar, né, essa nova perspectiva. Nova não, né, é muito na própria discussão, mas que não é nenhuma novidade, né? A gente vem trabalhando com a questão de preservação do meio ambiente, preservação e conservação, né? O que está posto não tem que ser destruído, e o que está destruído a gente tentar reativar, né? Inclusive na questão da própria biblioteca, como a gente trabalha com acervo físico, né? A gente já migra para acervos digitalizados, né? Outro tipo de mídias, meios, né? Exatamente pensando nessa preservação, não na destruição de árvores, nesse processamento químico do papel, né? E aí tem a questão também que a gente pode trabalhar a iluminação, enfim, tem uma série de ações que a gente pode conscientizar os nossos usuários, mas não só os nossos usuários, mas aqueles que acessam a própria página das bibliotecas, né, nesse sentido. Então, a Eliette, nós colocamos o seguinte: dessa forma, pretende-se confirmar ou rejeitar o pressuposto da pesquisa ao considerar incipiente as práticas de inovação e sustentabilidade das bibliotecas universitárias no estado de Alagoas, por ser um tema relativamente novo no Brasil. E aqui ela aponta aqui as referências do trabalho, né? Então, tem a Abigail, tem a professora... outros aqui, o Genilson está aqui e todos os outros. É isso. Acho que eu não excedi meu tempo, foi até mais rápido do que o previsto. Estamos todos dentro do tempo, agradeço, né, a apresentação. E agora eu convido para se juntarem a Nelma, a Juliana Marques Ramos, os autores e autoras, né?
Também Everton, da Silva Camilo, Larissa Pena Elgui, Fabiana de Jesus Cerqueira, Arthur Ferreira Campos. E vamos ver algumas perguntas dos participantes. Viviane, você vai colocar para a gente, né? Vamos ver as perguntas aqui dos participantes. Eu fui transformando alguns comentários em perguntas. A Chayane Tavares disse: que tema maravilhoso. Lembro que na época do ensino fundamental, estudei na única escola da cidade que foi projetada 100% para acessibilidade e inclusão de crianças com qualquer déficit. Deficiência, né? Sobre o trabalho da Fabiana Cerqueira. Temos aqui uma outra informação, trabalho super interessante, a biblioteconomia mais ética e social, parabéns aos autores. E eu fiz uma pergunta para o Everton. Você disse que é bibliotecário escolar. Essa proposta, ou né, mesmo como pesquisador, essa proposta do trabalho está sendo trabalhada na escola? Conhece alguma unidade que está seguindo essas orientações que você traz no seu maravilhoso trabalho? Oi, Evandro, e pessoal, novamente. Obrigado pelo elogio, viu, Evandro? Ah, você não se autodescrever, que no começo a gente não teve esse momento. Ah, é verdade, verdade. Desculpa, pessoal. Eu sou um homem pardo, tenho cabelo bem raspadinho, quase careca, utilizo, né, uso um óculos marrom tartaruga, uso uma camiseta com golas, né, polo, e num tom azul marinho, e atrás de mim tem uma bagunça organizada, um ventilador, tem ali um guarda-roupa, tenho barbas também, e tem uma TV na parede. E é isso. Bom, no momento da apresentação eu não utilizava o óculos, agora estou com o óculos. Então, Evandro, muito interessante a sua pergunta, porque, na verdade, quando a gente pensou esse trabalho, nós não havíamos encontrado na literatura esse termo, né, gestão da diversidade relacionado necessariamente com a biblioteca escolar. Também foi um dos motivos da pesquisa, né? E o que eu vejo na escola, na minha prática, além de ter constatado isso na literatura, é que existe uma tendência, devido às crianças, né, à curiosidade também, perceber esses conflitos que elas trazem de casa e também alguns posicionamentos que perpassam ali o racismo e outras ações discriminatórias, que isso é importante ser trabalhado, né? Então, esse é um primeiro ponto, foi reconhecido. Eu tenho buscado o que na escola? Fazer um diálogo com professores para se estabelecer uma prática transversal, de trabalhar com o professor de português ou com geografia, junto com de história, uma perspectiva transversal para que a gente consiga passar por esses elementos. É fácil? Fica a pergunta. Não, não é, porque existe um cronograma que os professores têm que trabalhar. Então, às vezes, você trazer essa abordagem para dentro da biblioteca exige não só uma visão de biblioteconomia, do bibliotecário, mas também da escola em si, das demandas que tem nos setores pedagógico e de coordenação da escola. Mas é uma tendência, já foi sinalizado isso, e agora a tentativa é que para o ano que vem a gente consiga expandir isso, né, com alguns professores. Eu acredito que, pelo menos onde eu trabalho, isso talvez tenha um pouco mais de... essa ideia seja um pouco mais assentada. No entanto, eu não conheço outras práticas fora dessa que estou relatando a você. O que eu acredito é que muitos bibliotecários já fazem trabalhos relacionados a isso, a contarem histórias, a fazerem mediações de informação e de cultura, que vão ter uma relação muito grande com o trabalho da diversidade. Às vezes, é uma prática não denominada como gestão da diversidade, mas ela traz ali elementos muito intrínsecos a esse debate, né? E necessariamente está fazendo sem saber que se é, como a gente faz muito com a competência em formação, que às vezes você trabalha todas as dimensões, trabalha todos os elementos ali do conceito, sem saber que você já está fazendo. Mas eu acho que é um pouco por aí. Obrigado, Everton. Mas é isso que eu quis fazer a pergunta, porque geralmente nós desenvolvemos algo nas instituições e não sabemos ou não tomamos, né, consciência disso. E essa discussão é muito importante. Né? E fica aí o convite para você, de repente, escrever um trabalho como relato de experiência e divulgar, né, essas ações para que outras bibliotecas também se incentivem, se inspirem. Vamos ver a próxima pergunta, que é para... a Larissa.
Larissa, já temos algum vocabulário controlado sendo compartilhado entre as bibliotecas para a representação temática que foi levantada, né, por você no trabalho com questão a homossexualismo não ser tratado como homossexualismo e sim com homossexualidade, lesbianismo, lesbianidade? Ainda não há um vocabulário controlado. Existe um grupo de bibliotecas pela diversidade com enfoque em gênero na FEBAB, e uma das ações deste grupo é desenvolver este vocabulário controlado especializado na temática LGBTQ. Então, ainda as bibliotecas não têm esse material para utilizar como representação temática, de apoio, né, para representação temática. Infelizmente, não tem, a gente vai trabalhar aí para estar construindo isso. Tem uma pergunta que eu acho muito importante que eu quero fazer para você também, Larissa, que é o seguinte. Hoje a gente ainda usa, né, como prática o homossexualismo, todos aqueles termos defasados que você trouxe para a gente. Você considera ainda necessário, importante a gente usar esses termos como forma de recuperação da informação? E utilizar o ver também, ou está na hora de zerar e parar de usar e se atualizar e trazer essa nova terminologia? Bom, eu acredito que utilizar o ver e o ver também já é uma iniciativa de começar essa mudança, porque os catalogadores, eles estão muito presos, né? De seguir aquilo que já está no sistema. Então, só deles adotarem esse ver também, esse redirecionamento, igual eu mostrei no quadro, que às vezes quando você vai fazer a busca do termo, o próprio sistema já te leva para o caminho da homossexualidade. O homossexualismo está lá, porque às vezes a biblioteca já tem no catálogo muitos itens. Então, fazer essa alteração impactaria na recuperação. Mas eu acho que pode sim continuar adotando, mas para novos registros, procurar adotar uma nova representação temática, adotar mudanças futuras. Não sei se eu consegui ser clara, mas eu acredito que o uso do ver também é um começo, né? A minha pergunta foi no sentido, tanto para o Everton quanto para você, é que a gente já vem discutindo tanto tempo na academia e quem tem participado de seminários, congressos, etc., né? Essas temáticas, né? De ser antirracista, de não ser homofóbico ou qualquer outra fobia que a gente possa mencionar nesse momento, né? Mas até onde, eu questiono, né? Até onde a gente tem alcançado o público, né, que está muito tempo fora da escola, muito tempo fora da academia, muito tempo fora dessas discussões. Por isso, esse levantamento. Obrigado, vocês dois. A próxima pergunta é para a Fabiana. É mais uma colocação, né, Fabiana? Mas você pode comentar alguma coisa que faltou dizer. Você disse na tua apresentação que das 20 unidades que você pesquisa, 8 responderam, né? E você considerou ainda um número pequeno. Se a gente for fazer uns cálculos, a gente tem quase, né? 50%. Você não considera que, para esse momento, no andamento da tua pesquisa, não é um número bom para o que você tem trazido, né? Que é um mapa das universidades. E parabéns, né? Gostaria de te dar o parabéns pelo trabalho. Eu já estou querendo ler e saber um pouco mais sobre o final dessa tua pesquisa. Obrigada, Evandro, pelas suas contribuições e todas as manifestações também no chat. Não deu para me dividir tanto entre aqui e lá, mas eu vi algumas, então eu agradeço. Então, Evandro, o que é que eu posso lhe dizer nesse respeito? Veja bem, inicialmente, reforçar que esse trabalho, ele foi coletado dados apenas nos sites, certo? Então, eu não fiz nenhum contato. Por exemplo, devido a eu ser também do GT Acessibilidade da FEBAB, eu tenho acesso a algumas outras informações. Também participo aqui da mentoria do GT da Rede Rebeca. Então, eu termino sabendo algumas informações extraoficiais. Por quê?
na nossa área, infelizmente, não são todas as instituições que se preocupam com a divulgação dos seus serviços bem claros ali, até por conta da hierarquia dos sites, alguns problemas, até mesmo aqui na universidade que eu trabalho, a UFRB, estou aqui no Recôncavo, em Cruz das Almas, nós temos esse problema também, em expor no nosso site, fazer um marketing dos nossos serviços, então isso já é um achado, assim, bem inicial da pesquisa, né? Não é comum que os bibliotecários alimentem de uma forma significativa o que tem sido feito nessas bibliotecas, não há, assim, uma transparência nesses serviços. Tem esse lado, né? Mas o outro lado, Evandra, eu te confesso que eu gostaria de poder entrar nesses 20 sites e constatar serviços, práticas inclusivas nesse contexto de bibliotecas. Por quê? Todo um contexto histórico nos permite afirmar que é urgente o atendimento dessa demanda. Então, quando eu coloco que é pouco, é porque realmente a gente precisa, isso não é mais uma opção. Eu não tenho mais essa opção de pensar em um acervo acessível, não. Nós temos políticas educacionais hoje que não colocam isso como uma opção, é uma responsabilidade social. Então, quando eu falo que é pouco, é esse anseio, essa inquietude, e de estar todo momento ouvindo também nos corredores das bibliotecas que não é uma prioridade, vamos deixar isso para depois. Então, o discurso, às vezes, é muito bonito, mas a prática há um descompasso ainda muito grande com respeito à acessibilidade. E no que diz respeito ao Nordeste, quando nós vamos aos dados estatísticos, né, a deficiência, o ranking da deficiência no Brasil está no Nordeste. Então, como é que eu não faço uma contrapartida no meu trabalho, no meu serviço? Sendo que a inclusão, ela atinge todas as profissões. Então, eu parto muito desse compromisso social, dessa descontinuidade, dessa postura omissa. Então, eu retorno dizendo que a gente gostaria de encontrar iniciativas assim como a Universidade Federal de Santa Catarina, que já tem um polo assim, muito grande, né? Vocês trabalham muito com essa questão da inclusão. Também outras universidades, não só aí, né, no Sul, Sudeste também, mas o Nordeste ele carece muito desses serviços por conta dos dados estatísticos, né? É necessário a gente dar um retorno à sociedade, desde quando, né, as universidades elas se dizem também, além de ensino, pesquisa e extensão, elas trabalham também com as políticas afirmativas. E aí vai ficar só no discurso, vamos buscar essa prática enquanto profissional. É mais ou menos isso. Obrigado, Fabiana. De novo, né, o que eu falei dos outros trabalhos, a gente tem sempre um discurso e a prática tem revelado um atraso grandioso, né? E quando a gente recebe um questionamento, a gente precisa responder, mesmo que seja não posso nesse momento, até que data, né? Algo do tipo. Porque muitas vezes a gente não responde e fica no vácuo. E quando, no teu caso, é nos sites, está na hora da gente atualizar os sites, colocar as informações, né? Enfim, vamos para a próxima pergunta, que é do Arthur. Vamos ver aqui. Você poderia dizer quais são os primeiros passos para que um bibliotecário que está há muito tempo fora da universidade, fora dessa discussão, e que são, né, discussões emergentes, vamos ver o resto da pergunta, a questão da diversidade, né, seja ela étnica, de gênero, social, econômica, qualquer, para que ele possa começar a desenvolver um trabalho, como mencionado na sua apresentação, né, como alcançar e engajar esses profissionais para desenvolver a competência e informação para a diversidade. Vamos pensar nesse profissional que está longe, longe, longe. Ok, Evandro, obrigado pela pergunta. É uma pergunta bem interessante, porque eu compreendo que muita gente que está muito tempo fora da universidade, que já se formou há tempos, né, realmente tem essa dúvida por onde começar. E o que é que eu falo quando eu tenho uma pergunta dessa? Hoje, a gente observa que a biblioteconomia, assim como a ciência da informação, tem um avanço de pesquisas muito grandes em relação à diversidade, seja diversidade étnica, seja gênero e sexualidade, coisa que há 10 anos atrás, por exemplo, não tinha. Então, a pessoa bibliotecária, como um
eterno estudante, um eterno buscador, buscadora de conhecimento, né, precisa continuar antenado, antenada ao que a ciência está produzindo. E fora isso, a gente tem várias e várias iniciativas, né, de pessoas, eu cito aqui a Franciele Garcês, por exemplo, que é egressa da UDESC, né, que é a Universidade do Estado de Santa Catarina, que ela promove eventos, o Congresso Nacional e o Congresso Internacional de Bibliotecários e Bibliotecárias Negras e Antirracistas, o selo NIOTA, né, que é um selo hoje que é bem conhecido, né, na nossa comunidade científica, que tem vários e vários livros que falam sobre informação étnico-racial, que falam sobre diversidade, que falam sobre sexualidade, que falam sobre gênero. Então, assim, o primeiro passo seria esse profissional, essa profissional, verificar o que a ciência está fazendo hoje e que não fazia naquele tempo que aquele profissional estava se formando, por exemplo. Justamente porque a gente tem esse avanço em pesquisas. Porque o que acontece, o que pode acontecer, digamos assim, por exemplo, reprodução de preconceitos. O que eu quis dizer com isso na minha fala? Um usuário vai numa biblioteca e ele quer procurar um livro sobre a formação da sociedade afro-brasileira. E ele percebe que esse livro vai estar... na parte de escravização. Então, a gente já vê que isso tem um leque, né? Isso tem uma reprodução de um preconceito. Então, assim, a pessoa bibliotecária sempre procurar estudar, procurar autores que hoje em dia estão muito em alta, Grada Quilomba, Bell Hooks, autores, assim, autores e autoras, principalmente, a Djamila Ribeiro, que vão, como é que eu posso falar? Explicitar, né, essas discussões de uma forma mais simples do que a forma científica, digamos assim, porque às vezes a ciência acaba trabalhando com diálogo de autores e acaba ficando um discurso mais técnico. Então, tem várias opções, assim, eventos, livros, artigos, essas exposições, como as exposições que a gente está fazendo aqui, né, nesse evento, nessa live, digamos assim, ok? Ok, pessoal, às vezes tem um delay aí da gente botar o dedinho e ativar o microfone, né, mas vamos lá. Obrigado, Arthur. É que assim, ó, de novo, né, eu tento pensar como um bibliotecário que está, por exemplo, em biblioteca escolar e que tem toda uma demanda pedagógica, toda aquela demanda dos professores, mas ele quer inovar e ele não sabe como. Ele quer trazer assuntos que estão fora do contexto escolar naquele momento, mas que é emergente, que é necessário, é urgente, né, ser discutido. Então, nós, como pesquisadores, como acadêmicos, poderíamos pensar, sim, em oferecer palestras, oferecer cursos, oficinas para instituições que possam divulgar, né? E, claro, se tiver Prolabore, bem-vindo, se não tiver, que a gente contribua de alguma forma, né? Porque nós recebemos da nossa universidade gratuita, pública, ou não, né? Dependendo de onde você está, de alguma forma dá um retorno para a sociedade. Eu sei que damos muitos e vários, né? Como publicação de artigo, participação em eventos gratuitos também, mas eu penso que podemos também oferecer para essas instituições que você sabe que não tem bibliotecário, ou então que você sabe que o bibliotecário está muito tempo fora da escola e ele vai ver essas informações novas e que são necessários de inclusão no dia a dia da escola, como mais um material a ser lido, mais um material a ser estudado e mais carga de trabalho, né? Às vezes, eu estou pensando como aquele profissional que está super atarefado, né? E às vezes ele não lembra que ele pode ter uma parceria e trazer essa fala também, né? Eu penso nesse momento como coordenador do Sistema de Bibliotecas Públicas de Santa Catarina,
que eu poderia fazer o convite, né, para vários autores que eu conheço, ou para vocês, para replicar essa fala, de repente, para as bibliotecas de Santa Catarina que tenham interesse em conversar sobre as temáticas aqui apresentadas. Então, é só para, né, trazer mais algumas opções de ideias para quem está ouvindo, vendo a gente nesse momento. Mas agradeço, né, todo esse esclarecimento, todas essas informações que eu conheço, a Franciele, sigo, né, tenho contato direto com ela, e o Seloniota é maravilhoso, né? Não há o que falar mais. Quem não conhece, acessa aí na internet. Como diz o meu amigo, procura no Google. Ele também ajuda. Obrigado, Arthur. Juliana, eu tenho uma pergunta. Primeiro, você é graduanda, mestranda? Esqueci de falar, né? Eu sou graduada em biblioteconomia pela UDESC. Você já está em uma pós ou só finalizou a graduação? Finalizei a graduação, pretendo fazer. Ótimo! A minha pergunta é para você agora, né? Você já está atuando como bibliotecária? Por enquanto, eu estou como assistente de biblioteca numa biblioteca escolar. Que legal! A minha pergunta vai casar direitinho com a tua vivência. Eu coloquei assim, ó. No futuro, né? Não te conheço. Como profissional, qual atividade dessas que você citou aí no teu trabalho você tem interesse em desenvolver em uma biblioteca para contribuir com a Agenda 2030, né? 2030. Qual dessas tem mais ligação com a Juliana, com o teu fazer, teu interesse, teu desejo? Agora eu deixo a palavra para você. Certo. Então é um pouco difícil, né? Ali ele trata, ali a gente tem as três categorias, econômica, social e ambiental, que eu achei, foi muito interessante, né, escrever e procurar por essas boas práticas, e tiveram algumas que me chamaram muita atenção e que com certeza gostaria de pôr em prática, né? Por exemplo, na ambiental, questão da horta, de confeccionar brinquedos com materiais recicláveis com as crianças, né? Na social, principalmente a parte de empoderamento de mulheres e meninas, né? Então, ali os saraus com autoras femininas. E também na parte econômica, achei muito interessante o brechó, palestra sobre o consumo consciente para jovens. Mas eu gostaria de trabalhar, de fato, uma ação que trouxesse a agenda em si, né? Para o público infanto-juvenil. Então, ali a gente teve poucas, né? Tiveram duas. Mas tem uma ação que ali está como social, né? Que são as contações de história, né? Que eu realizo na biblioteca, né? Ficou ali dentro da parte social, mas também daria para ficar na parte de desenvolvimento sustentável, que também é uma ideia que eu tenho, né? Que trataria especificamente sobre a agenda, né? Que eu tenho a ideia de utilizar as obras do Clube de Leitura da ONU, que foi lançado agora em junho, eu acho, que foram selecionadas 175 obras, se eu não me engano, brasileiras, né? Que tratam sobre os 17 objetivos. E aí, para crianças de 6 a 12 anos. Então, essa é uma atividade que, apesar de que não está no meu trabalho, né? Esse clube foi lançado depois de que o trabalho foi desenvolvido. Mas é algo que eu gostaria de colocar em prática, né? Com as contações de história, utilizar essas obras e trazer um debate também, né? Com essas crianças e pré-adolescentes. Acho que seria isso. Ah, que legal, Juliana. A gente tem interesses iguais, né? Eu sou muito envolvido e gosto da escrita, da leitura, da literatura infantil e juvenil. E tenho desenvolvido algumas atividades na biblioteca pública aqui em Santa Catarina. Uhum. Parabéns aí, né, pela sua atuação já inicial como auxiliar, né, mas com um trabalho muito forte. E te instigo, né, a desenvolver um programa de atividade permanente, que não seja esporádico, né, que dentro da agenda da biblioteca vocês desenvolvam essa prática tão interessante. E já anotei aqui, Clube de Leitura da ONU. Já vou levar para as bibliotecas de Santa Catarina. Está bem legal, obrigado. As obras selecionadas. Está bem bacana. Parabéns a todos os autores que estão contigo, tá? E, Nelma, para você, eu fiquei com uma pergunta bem abrangente, mas assim, que
para mim, vai ser muito importante a tua resposta, né? Como professora, pesquisadora, orientadora. Eu, como bibliotecário, como eu posso inovar em uma biblioteca em termos de produtos e serviços visando a sustentabilidade? Já li algumas coisas, mas eu gostaria de ouvir de você, ou qualquer outro colega também pode responder depois, né? Mas eu deixo essa pergunta abrangente, bem ampla para você. Bom, então, primeiro, né, Evandro, demais participantes, não só aqui, mas quem vai nos assistir, né, logo, né, o conceito de inovação, né, quando se fala assim, como inovar, o que que é inovar, né, porque a gente pensa que a inovação é uma questão de novo, então fazer algo novo, e não é. Eu sou bibliotecária, formei na UFMG, fiz especialização na UFMG, mestrado, doutorado na UFSC, né, e eu fui bibliotecária de empresas, na verdade, né? Trabalhei quase 10 anos na Federação das Indústrias e nós tínhamos que inovar todos os dias. Muito antes desse conceito ser tão, né, divulgado, né, principalmente na nossa área, mas como eu trabalhei dentro da questão automotiva, né, trabalhei como a gente falava no Senai, né, é o centro de referência automotiva, então a inovação ela era constante em função exatamente dos modelos novos de carro, né, e então eu pude perceber como a gente pode trabalhar isso. Ele também participou da ISO 9000, Identidade de Informação, no Brasil foi o primeiro centro, né, o Senai, né, que desenvolveu a questão da ISO 9000, a questão da qualidade em informação, principalmente a informação tecnológica. Bom, resumindo a ópera, né, inovar não é fazer nada novo. E aí eu falo muito isso com os meus alunos, né, tanto de graduação quanto de mestrado, pós-graduação. O que é a atividade do bibliotecário? Dentro de uma biblioteca pública, escolar, universitária, especializada, qual que é o nosso norte? Qual que é o nosso foco? Bom, a gente tem o cliente-usuário e temos... Eu falo cliente-usuário por quê? Porque dependendo da biblioteca, você tem por trás de você aquele que contratou dentro da organização, né? O seu patrão. Tá certo? E você também tem que atender esse patrão, tá certo? E aí, pensar em inovação para esse patrão, que é economia, né? Economia e geração de produtos que revertam em espécie, né? E abre as portas para outros projetos, né? Assim por dizer. Então, eu penso que não só no contexto da biblioteca universitária, mas no contexto dos bibliotecários, em qualquer ambiente de unidade de informação, tem que se pensar duas coisas em termos de sustentabilidade. Primeiro, economia, né? Então, essa economia, ela parte do princípio, inclusive, da racionalização, inclusive, do papel. Como eu falei, né? Essa questão de você ter livros na estante é bem bacana. Você já pensou o custo desses livros? Né? Essa produção de papel, e aí a gente usa aquele jargão, quantas árvores foram derrubadas? Eu já estive dentro da Cenibra, em Minas Gerais, para ver esse processamento. A questão química é absurda, né? Do tratamento para o papel chegar nesse estágio. Então, economia. E aí, bom, não tem jeito de uma universidade você não ter livros físicos. Agora, com a pandemia... Está complexo isso, né? Até no sentido da limpeza desse acervo, né? Da higienização, do contato. Então, a gente tem que se reciclar o tempo todo até em pensar como fazer. E aí, tudo isso vem ao encontro do que a gente está discutindo de sustentabilidade. Essa pandemia, ela veio, eu penso, né? Eu estou falando por mim, não sei os demais. Mas ela veio realmente nos questionar na nossa prática profissional. Né? Desse acesso à informação.
E aí a gente tem os meios. Mas a gente sabe também, aí uma colega falou aqui da questão do Nordeste, é muito interessante, não estou aqui falando que não é verdade o que ela está dizendo, mas eu sou carioca, nascida e criada no Rio de Janeiro, e eu posso afirmar que também na região Sudeste, especialmente no Rio de Janeiro, a gente tem um déficit também de acesso, né, tirando as bibliotecas parques e algumas com projetos internacionais, com as mesmas dificuldades que a gente encontra aqui no Nordeste em termos de informação voltada para essas questões de sustentabilidade, né? Mas, nesse sentido, dentro de uma biblioteca universitária, o que a gente está, inclusive, trabalhando, né, nesse projeto é exatamente pegar a essência. Por exemplo, qual que é a missão dessa biblioteca? Então, na missão, ela tem que falar que ela tem essa responsabilidade social, né, de estar informando para uma questão de preservação, conservação do meio ambiente. Não é exatamente com essas palavras, né? Então, nós somos inteligentes o suficiente para poder trabalhar esse contexto, ok? Então, em termos de produto, o que a gente pode fazer? A gente pode trabalhar com reciclagem. Eu fiz um trabalho no Senai, com os meus alunos, na época que eu trabalhei lá, né, eles produzirem, por exemplo, convite de 50 anos do Senai, da Escola Américo René Jeanette, né, exatamente com esse lixo da biblioteca. Lixo que eu digo o seguinte, os descartes que eram feitos, né, que não se sabia onde trabalhar, onde colocar aquilo. Então, primeiro, eu trabalhei com o professor de geografia, nesse contexto da importância do meio ambiente, né? E aí fazendo essa reciclagem. Por que a gente não faz isso na biblioteca universitária? A biblioteca universitária tem várias fichinhas, eu tive experiência de ver isso, que acabam sendo tão... termina, né, ser utilizadas, e aquilo vai para onde? Né? Literalmente, para o lixo. Chega no final do dia, eu vi, né, constatei, a pessoa recolhendo lixo numa biblioteca universitária, uns 3-4 sacos de lixo de papel. Para onde vão esses papéis? A gente pode reverter, inclusive, em financeiro, vender, né, esse lixo para uma... como é que fala? Essas recicladoras, né? Essas empresas. Exato, entendeu? Isso é uma das atividades que poderiam ser feitas. Outra atividade que eu também percebo, né, eu estou falando de algumas bibliotecas que eu conheço, que não só aqui no Nordeste, viu, gente? Mas a iluminação, né? Todo mundo fala da questão da sua casa em relação à iluminação, trocar as lâmpadas. Mas, às vezes, você chega na biblioteca, por exemplo, usar o espaço da biblioteca, o que tem luz natural. Aqui no Nordeste tem muita luz natural. Muita luz natural, entendeu? Então, não colocar cortina. Ah, mas vai bater nos livros. Então, tira os livros dali. Né, coloca outro ambiente, então, adequar o ambiente para a utilização dessa luz natural para poder economizar a luz, já que você não pode trocar, porque existe umas barreiras, assim, que, eu não sei se é porque eu sou muito entrona, né, como eu vim de empresa, como eu falei, a gente tem que ter uma proatividade muito grande, a gente não pode, eu estou no serviço público, não tem verba, não tem dinheiro, eu não posso. Peraí, gente, você não está morto porque está no serviço público, não. Né? E além de você não estar morto, você é um profissional. E você não sabe se você vai ficar em serviço público o tempo todo. Inclusive, agora, né, a gente não pode nem falar mais de serviço público, né? A PEC está, né, passando aí, né? Já tá, acho que passou, que não deu para acompanhar tudo ontem, que até tarde vendo, mas não consegui acompanhar, mas me parece que passou. Não tem mais concurso. Né? Nós, como servidores públicos, estamos ameaçados, quer dizer, fomos ameaçados e talvez a gente não tenha mais alguns pontos, né, a serem considerados que nós tínhamos antes. Então, o recurso sempre vai diminuindo. Então, a gente tem que ter esse espírito inovador, tá, Evandro? No sentido da criatividade, né? Como eu falei desde o começo, eu fico muito feliz de ver vocês jovens aqui fazendo esse belíssimo trabalho, sabe, essa organização. Nossa, eu fico muito sensibilizada, vocês não sabem... o quanto, parece até que é brincadeira, ou não estou falando, mas eu fico. Sabe por quê? Porque esse espírito juvenil, né, de te levantar uma bandeira, de fazer acontecer, isso é fundamental, gente. E na nossa área é necessário, sabe? Eu falo, por exemplo, parem de reclamar, de falar que quando vocês falam que estão fazendo biblioteconomia, as pessoas falam, biblio o quê?
Biblioteconomia, eu sou bibliotecário, sabe? Eu trabalho com informação em qualquer meio, em qualquer ambiente. E eu posso oferecer uma série de produtos e serviços. Então, é isso que a gente quer ouvir, sabe? É essa formação que a gente precisa. Então, na biblioteca universitária, a gente tem esses parâmetros. Na questão da economia de papel, inovar na reciclagem do papel que a gente descarta, inovar na questão da racionalização da energia, no sentido de aproveitar os espaços, até em termos de arquitetônicos ali, né, pensar isso. Outra coisa também que a gente pode fazer, né, usar o espaço da biblioteca para deixar que pessoas, né, ONGs e outros, né, que fazem essa prática, que trabalham, né, esse contexto, né, apresentem seus trabalhos dentro do espaço da biblioteca. Né? O espaço da biblioteca ela não é um espaço fechado só para livros, não é um espaço fechado só para consulta, principalmente a biblioteca universitária. Por exemplo, a biblioteca universitária da USP, eu conheço muito bem, acho muito legal o espaço, né, dela ali, inclusive aquele ambiente onde os alunos podem estarem, né, podem ficar ali depois do bandejão, né, ali curtindo sua musiquinha, seu fone, deitado ali. Ali é um espaço que também pode ser produzido algo, entendeu? No sentido de palestras sobre, né, exemplos, né? Então, a inovação vem ao encontro das possibilidades de você levar para esse público também, né, o que está se trabalhando nessa agenda 2030, na questão das ODSs, né? Então, é todo esse fazer, essa atitude proativa, né, desse profissional. E, mais do que isso, também convencer os seus pares, né? Porque uma andorinha só não faz verão. Então, você tem que estar ali. E, muitas vezes, a gente é massacrado, gente. Eu, né, estou na carreira aí, como eu falei, eu passei pela empresa pública mais do que a universitária. Eu digo, pessoal, eu sou professora velha, velha no sentido assim, eu não saí da minha graduação, fiz mestrado, doutorado e pronto, virei professora. Não, eu saí da minha graduação, fui para o mercado, trabalhei no mercado, depois de mais de 20 anos no mercado, quase 20 anos, é que eu fui fazer a minha graduação, a minha pós-graduação, mestrado. E aí, quando eu fui fazer meu mestrado, eu e uma outra colega do Acre éramos as mestrandas mais velhas do curso. E eu fui fazer meu doutorado agora, recente, também a mais velha da pós-graduação. Mas é de idade, né? É, mas, enfim, né? É isso que me motiva, é estar sempre acompanhando essa evolução da humanidade no sentido de melhoria, né, do contexto social e do meio ambiente. Desculpa, eu falo demais. Obrigado, né? Eu espero ter respondido a sua pergunta, né? Se alguém tiver alguma outra... Deixou bem, né, bem evidente aí as possibilidades. Agradeço. Eu estava conversando aqui com a mediadora do Tecnológica. A gente tem alguns comentários, né, no chat ali. Enquanto ela coloca uma pergunta que surgiu agora no final, eu gostaria de dizer que tivemos duas manifestações, três, né, a respeito da apresentação de vocês, trabalhos super interessantes, pertinentes, sobre ética e o social. Olha, José Pereira. Inclusive, as edições da CDD e CDU usadas no Brasil ainda classificam homossexualidade de forma bastante pejorativa, sendo que já existem novas classificações adotadas pelas entidades que organizam a CDD e CDU. Existe um movimento de catalogação para utilizarem as classificações nas bibliotecas no que corresponde aos temas LGBTQIA+. Quem tem pesquisado ou conhece pode responder essa pergunta para a gente? Posso falar? Bom. Nesse sentido? Pode, Nelma. Desculpa, né? É porque eu tive um mestrando, João Paulo, que ele estava trabalhando com LGBTQI+, né? E aí nós fizemos essa consulta, a CDD e a CDU. E é bem interessante o que o colega coloca, porque realmente não fica claro ali, acho que a CDD, a CDU, deu uma atualizada, né?
mas fica muito numa questão da psicologia, né, de distúrbio, né, de doença, né, é uma coisa que a gente discutiu no mestrado dele, né, porque ele trabalhou com esse tema de LGBTQI+. A gente tem que fazer uma pressão, né, nesse sentido. E até falar uma coisa para como é que é? Quem foi que apresentou sobre essa questão do trabalho de tesauros? Tem um tesauros, eu não sei se a pessoa teve acesso, tesauro sobre gênero. Quem é, Larissa? Larissa. É. Você teve acesso a esse tesauro de gênero? Sim, sobre gênero tem, mas especificamente da temática LGBTQ, não tem ainda. Eu sei. E o pior do que da CDU e CDD é no nosso tesauro de ciência da informação também não ter essa abordagem, né? Porque foi o que a gente encontrou também, dificuldade na nossa ciência da informação, né? Nem a questão de gênero, né? Ela está tão focada no sentido de a gente poder utilizar, né, palavras-chave para poder identificar trabalhos nesse sentido, né? Então, eu não sei se existe um movimento, mas se não existe, eu acho que é o momento de pressionar, né, para que isso aconteça, porque... Mas também, assim, eu vejo que tem poucos trabalhos na nossa área sobre esse assunto, tá? Eu fiquei até muito feliz de ouvir você apresentando, porque quando nós fizemos esse trabalho, nós só identificamos na revista da Fiocruz, né, trabalhos relacionados a esse assunto, né, na ciência da informação, mas voltado para a saúde. Até no Enancib, né, poucos trabalhos foram apresentados. Desculpa, gente. Não, demais participantes. A gente tem sempre 3 minutos para as respostas, né? Aí, se não tiver mais perguntas, a gente aumenta um pouquinho aí dentro do nosso cronograma. Larissa, quer falar? Eu concordo com a Nelma. Eu acho que, se não existir, tem que criar esse movimento, né? Tem que criar, necessário, muito necessário. Já está na hora, passou da hora, né, de criar essa movimentação. É como a gente tem discutido desde o começo dessa abertura, né, de diálogo, que a gente teoriza bastante, a gente pesquisa, divulga, mas pouco tem sido feita a prática, né? E a gente tem que começar a cobrar. E por onde começar essa cobrança? Pela direção da biblioteca, pelos atualizadores, ou nós indicamos, né, a quem está trabalhando aí com tesauros, com a atualização de CDD e CDU, que se atualizem e disponibilizem. Mas além da atualização e disponibilidade, a gente também tem que se ater à questão da realidade financeira das instituições. Por exemplo, eu trabalho numa biblioteca pública, a gente vive 98% de doação, vou colocar assim. Como que eu vou comprar um material tão caro, né, para trazer essa nova informação? Muitas vezes a gente acaba compartilhando, cooperando dentro da rede, né? Pérgamo ou qualquer outra instituição aí que faz esse serviço, do que atualiza o nosso material. Mas há sim, né, parar de também ficar chorando as pitangas e as misérias, mas a gente tem condições de solicitar a compra, atualizar esses manuais e parar com as desculpinhas, né? Vivi, mais alguma pergunta que você queira compartilhar? A Daniela Silva colocou: adorei o trabalho, Juliana, pesquisa super relevante para a biblioteconomia. Eu já falei, então fica aí, tá, Juliana, o registro da Daniela Silva, que gostou bastante do teu trabalho. Temos um outro também, Vivi, vamos ver ali. Temos um outro comentário. Isso, Sandra Franciscato: ótimos estudos que nos inspiram a inovar. Olha aí, Nelma. Fazer diferente e buscar possibilidades, viu, Arthur e Everton, né? Tudo aquilo que a gente tem falado, né? Vocês estão nos inspirando, vocês estão nos dando informações, competência também, né? Porque a nossa necessidade foi despertada, a necessidade de conhecer, se envolver. E eu já anotei várias coisas aqui para levar para as bibliotecas. Estou muito feliz. E a Michele Pinheiro, que é bibliotecária, eu acho que ela está em Criciúma ainda. Parabéns a todos pelas pesquisas. Eu parabenizo também a todos.
Oh, Diogo Andrade, isso eu não tinha visto. Nelma, que excelente pontuação. Precisamos levantar o nome da Biblioteca Economia e fazer marketing positivo de bibliotecários. É isso mesmo, está na hora, né? Deixa lá para o Valdec falar da miséria da biblioteca escolar e qualquer outra miséria. Vamos trazer condições e vamos aí resolvendo os nossos problemas, né? Que solução tem na informação. Vive, mais alguma informação para a gente colocar aqui? Deixa eu ver, eu estou olhando o chat ali, os comentários. Bom, pelo que a minha ajudante querida está me informando, era isso que a gente tinha de perguntas, né? Eu gostaria de convidar a todos que estão, todas e todos, né, que estão nos ouvindo e vendo, inclusive vocês autores, para que vocês possam assistir também a palestra O Poder da Manipulação da Informação, que é na sala SENAC, que vai ser logo na sequência, né, depois da gente aqui. E as atividades que acontecerão também no período vespertino, né, a partir da 1h30, às 13h30, com a mesa Diversidade e Relações Étnico-Raciais e Desigualdade Social e Agenda 2030. Sobre isso, casa muito, né, com o que a gente tem falado aqui hoje nessa manhã. Eu vi também que tinha um trabalho, que era o da Fabiana, falava sobre acesso à leitura e agenda, mas também poderia ser sobre desigualdade social, ela tocou bastante nesse assunto. Vejam que os nossos trabalhos à tarde, eles seguem nessa mesma temática, né? Então, gente, como momento final desta apresentação de trabalhos, eu leio agora uma mensagem para vocês. O papel da informação em nossas sociedades nunca foi tão importante. A informação é facilitadora, matéria-prima, fonte de inovação e criatividade. Dar a todas as pessoas o acesso à informação é garantir que todos tenham a oportunidade de aprender, crescer e tomar melhores decisões para si e para o que estão ao redor. Em plena era da informação, isso é uma necessidade. Aqueles que não possuem acesso são deixados para trás, privados de um meio essencial de melhorar a sua própria situação, são banidos da vida cultural, econômica, social e cívica. Essa é uma mensagem da ex-presidente da IFLA, a Glória Pérez Salmeron, no lançamento da segunda edição do Relatório de Desenvolvimento e Acesso à Informação em 2019. E casa bastante com o que discutimos aqui, né? Competência à informação, acesso à informação. Bom, da minha parte, eu desejo a vocês um bom almoço a todos, todas e todes. Nos encontramos no decorrer da programação do 38º Painel Biblioteconomia Santa Catarina e muito obrigado por cada um de vocês estarem aqui hoje. Eu acredito que... Nous devons dire au monde que nous existons, que vous êtes là. Et je suis sûr qu'aucune misère, aucune pauvreté extrême n'est pas une fatalité. On peut la combattre. Tsy tovy amin'ilay hoe toerana nisy ato tsony izany fa mba lasa ambonimbony kokoa izany izy dia tamiko moa ny reniny dia famihina tamin'ny famihina teo izany any Termiana.